amigos da Real, aqui quem fala é o Barão Kageyama. Depois de 2 semanas de folga, né? Porque tive alguns imprevistos, aí não deu pra gravar o jornal nesses 2 últimos fins de semana. Mas estamos aí de volta e vamos ver se eu consigo manter a regularidade. Antes de começar o jornal, eu gostaria de dar aqui 3 avisos. O primeiro é que, segundo algumas feminazes, eu, Barãozinho aqui, agora virei agente da ABIN financiado pela CIA. Olha só, não sou só da ABIN, agora eu sou da CIA. E o melhor, eu estou num complô com militares para tentar derrubar a esquerda brasileira. Que bom, hein? Agora eu tô importante pra caralho. Mas eu queria saber onde tá o meu contra-cheque, meu. Porque, porra, um agente da ABIN com propina da CIA tem que ganhar pra caralho. Eu não tô vendo nada, eu tô precisando de arrumar o meu carro e tô sem dinheiro. Cadê a porra do contra-cheque? Aí, ABIN, vamos mandar o dinheiro aí que eu tô sem nada aqui. E outra também, porra, cadê minhas Baron Girls aqui? O James Bond tinha as Bond Girls, eu também quero ter minhas garotinhas aqui, minhas groupies, pra massagear meu ego e dar pra mim nas horas vagas. Cadê elas? Você me nasce, tem que responder. Cadê elas? Tá, porra, viu? Não tem mais o que inventar esse povo. Outra notícia aqui, que eu vi lá no blog, é masculinismo e direitos iguais. É uma campanha que ele quer promover de ativismo relacionado ao Dia do Homem do Brasil, que é no dia 15 de julho. A ideia dele é o seguinte: bolar um texto e a gente, rapaziada, aí se junta e manda pros seus jornais locais e vê no que dá. Eu acho uma ideia bacana. Eu vou ver se eu tento também no dia, quando sair o texto lá no blog dele. É isso aí, galera, vamos participar e ver se dá certo. E o mais legal de tudo, que a gente pode tentar tanto nesse dia 15, que é o dia que no Brasil é o Dia do Homem, e tanto no dia 19 de novembro, que é o Dia Internacional do Homem. Vamos ver se um ou outro dá certo. Ia ser bem legal pra trollar as feminazes. Imagina saírem uns 30 textos aí pelo Brasil inteiro falando disso. As meninas vão começar a pirar. Ai, eles estão tomando o mundo! Pau no cu delas. E outra aqui, é meio notícia, meio comentário, é que como essa notícia já passou, e não deu pra comentar nos jornais anteriores, é aquele do caso York, né? Como vocês viram aí pela mídia, pela... o próprio comentário aí do pessoal que vocês conhecem, Facebook e tudo mais. Porra, um monte de mulher comemorando a morte do cara, Mangina defendendo, falando que... ai, tem que ver o lado psicológico da esquartejadora, que não sei o que. Ah, vocês todos vão tomar no meio dos seus cus, caralho. Porra, é assassinato, meu. Tá ok, o cara não foi certo, traiu, botou chifre, o cara é meio bobão, mas porra, nada justifica o cara ser esquartejado assim cruelmente, meu. Não tem que arrumar defesa. Por exemplo, o caso do goleiro Bruno, como a justiça ainda não deveria falar, supostamente pode ser que a mulher foi lá jogada pro cachorro e comido. E aí, é pra ficar comemorando, pra ficar falando que é certo? Claro que não, né, pô. Comemorando a morte dos outros é coisa de doente, de retardado mental. Porra. Só esses tiranos, psicopata que quase gozam quando mata a gente. E antes que falar, ai, Barãozinho, como você inventa, ai, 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 o caralho, que eu mesmo, primo, eu mesmo vi essas cenas. Tava num trampo esses dias, né? Aí tava lá duas minas comentando e falando do caso. Elas lá comemorando, não, tá certo, assim que se faz, quer ser das minhas. Aí outra que mais sensata, né? Chegou e falou, ah não, matar é demais, mas sabe o que eu teria feito? Teria esperado o cara dormir e cortado o saco dele fora. Olha que legal, né? Agora, senhores, eu quero que vocês façam um pequeno exercício aí de pensamento, assim. Imagina agora, em todo o Brasil, mataram uma mulher de um jeito bárbaro ou cortaram algum pedaço dela porque o cornão ficou raivoso, porque tomou um chifre e foi lá e descontou na coitada assim. Imagina que todo o Brasil, os homens de todo o Brasil começam a comemorar. Não, que tá certo, esse cara é dos meus, tem que cortar mesmo, tem que isso, tem que aquilo. Você acha que no próximo fim de semana o Fantástico não faria matéria inédita, violência do Brasil atinge pícaros inenarráveis?
homens no Brasil com problemas psicológicos graves, isso tem que ser visto, blá, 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 tal, entendeu? Seria no Fantástico, como vocês viram, um monte de matérias tendenciosas, não faz muito tempo que passaram no Fantástico sobre violência doméstica, onde pinta o homem como um mero agressor, todo e qualquer um, não só alguns psicopatas que partem para cima de suas companheiras. E como é que o Fantástico não faz matéria sobre isso? Porque não é um negócio assim, uma ou outra retardada que fala isso, é um bagulho meio generalizado. É comemoração, é como se eu tivesse feito algo assim, um feito inédito para a raça humana, entendeu? É lamentável. Mas é isso aí, senhores. Vamos agora começar o jornal. Não vou me alongar demais, senão já viu, né? Vamos lá. Primeira notícia que eu vou comentar é uma notícia antiga, aconteceu no dia 12 desse mês. Mas eu quis comentar ela agora porque, porra, é muita filha da putagem, viu? É uma notícia que saiu no G1 do Globo. Sem beijo e sem sexo, jovens optam por uma nova maneira de namorar em Mato Grosso. Vou só dar uma resumidinha porque a matéria é longa, vou pular o link no postagem do jornal. Vocês vão lá e leiam direitinho. Jovens evangélicos adeptos da corte optam por abdicar do contato físico. Eles não beijam na boca durante o namoro e defendem o sexo somente após o casamento. O objetivo? Conhecer o verdadeiro amor. Ai, que gracinha. Este é o estilo de relacionamento que muitos jovens evangélicos têm adotado como princípio para uma vida emocionalmente saudável. É o que o universitário papapá de 22 anos e a universitária tatatá de 24 anos, formada em direito, detalhe, formada em direito, porque esse detalhe vocês verão depois. Garantem estar vivenciando há mais de um ano. O casal conta que os dois são adeptos da pureza sexual até o casamento e durante esse período de relacionamento não tiveram relação sexual. Preferi me preservar. Nós abdicamos do contato físico, do toque, para focar nosso relacionamento na amizade e conhecer um ao outro. Comenta o malandrão. Ele destaca também que a escolha ajuda ainda em ter uma vida emocional equilibrada. Agora, senhores, detalhe principal nesse trechinho aqui, ó. A jovem disse que já teve outros relacionamentos fora da igreja e que as experiências só reforçam o estilo adotado no namoro atual. Somos guardados do prejuízo que é ter um coração machucado e ferido. Traduzindo, os caças comeram, saíram fora, ela ficou magoadinha, então pegou o bobão aí para limpar a ferida e se fazer de santinha para todo mundo. Mas é bom demais isso, né, rapaziada? A matéria prossegue, né? Então, como eu falei, eu vou botar o link aí, vocês leiam lá se quiserem. E pro final tem uma parte ainda pior. Tem um malandro ali que tá querendo casar com uma mãe solteira. E os dois também estão nessa mesma onda aí, que não vão comer um ao outro antes do casamento. Quer dizer, pô, não tem nem o que falar, rapaziada. Puta que pariu. Humiliation. Ah, tá legal. Vou até concordo com esse relacionamento aí mais casto e tal. É bonitinho, bacana. Era algo que funcionava muito bem no passado, né? As canias eram. Boa parte de nossos avós foi criados assim, casaram assim, criaram a família assim. Às vezes até nossos pais mesmo seguiram um caminho semelhante. Não critico muito bem isto aí, essa tradição eu não critico. O que eu critico é a circunstância do barato, meu. Porque hoje em dia a gente não tem mais esse espírito aí de se guardar até o casamento e pá, né? Todo mundo sabe que o mundo é putaria hoje. Vamos agora dar uma pequena aproximada nos detalhes da matéria. Antes, se vocês prestaram atenção no meu destaque, se vocês não prestaram, são burro, né? Mas prestar atenção, vão ver que a namorada é mais velha que o cara, já é formada e teve outros relacionamentos antes, e como ela mesmo frisou, fora da igreja, quer dizer, não foi um relacionamento casto. Como todo mundo aqui sabe, essas faculdades sempre tem festinha, festinha, churrascada, cervejada, cacetada e o que mais der, termina com ada aí. Tem muito maluco mesmo que só foi faculdade pra isso, pra farrear. E como todo mundo sabe, né?
Essas festas aí geralmente é um bacanal do caralho, né, meu irmão? Principalmente ali, quem for cafinha, quem for boy, for rico e for safo, vai passar vara nas minas tudo da classe dele. Só não passa se for viado. E, como falei, né, boa parte da mulherada ali passa por 3, 4, 5, até 10 rolas de uma vez só. Às vezes até de outras classes, né, faz até um interclasses de rola. Mas é claro, né? Ninguém fica sabendo muito disso, que essas minas são cabreira, então elas fazem nem toca, elas dão nem toca, ninguém percebe. Aposto que muitos de vocês mesmo conhecem caso de mina que diz que namora certinha e tal, mas na facuda dá ali intocada pro cafa, né, meu? E o boi nem desconfia. Trágico. E lá na foto, né? Na matéria saiu uma foto. E a mina até bonitinha e tal. E o moleque tá cara meio de bobão. Aí eu pergunto, quem me garante aí que a mocinha se entregou a Jesus logo depois de ter jogado a carne pro capeta, hein? A gente vê aí por aí tanto caso de mina relativamente nova, que fala que se entrega para Jesus depois de passar por umas rolas aí, depois de virar resto de cafa. Até conheço algumas, eu tô até trabalhando com uma. E ter trabalho, como eu falei, eu trabalho com uma e acho que tem uma aí que me escuta. Não sei se a ouvinte captou a minha mensagem, se é que ela estiver escutando. Mas, prosseguindo, quem vem nos dizer aí que essa decisão de ter um namorinho casto, pá, é porque ela não consegue esquecer aquele cafo especial do passado, não tá conseguindo dar direito, né? Porque rapidamente se lembra daquela enrabada violenta do cafa, né? E aí se sente desconfortável em trair ele, né? Porque tá ligado, a mina, aquela velha frase, amor de pica, quando bate, fica. Então a mina fica pensando, ai, eu vou dar pra esse merda aqui, né? Merda, no caso, o namorado Beta. Vou dar nesse merda aqui, meu Deus do céu, tô traindo o meu verdadeiro amor. E tá, né? Porque como todo mundo sabe, por cafa a mina se guarda, né? E o melhor de tudo, ela pode se fazer de santinha e usar o Betão aí como papel higiênico emocional, quer dizer. Não só papel higiênico emocional, como pra ficar bem durante a sociedade, né? Pra não ficar com aquele papel de encalhada, de mal resolvida, não. Tá aqui lá do meu varão. Estamos indo para um casamento santo, né? Não importa se eu já tenho 30 mil quilômetros de rola já passadas aqui, mas é isso aí. Vou me casar. Lá, lá, lá. Puta que pariu, viu? Obviamente não tô falando que é o caso dos malandros aí da reportagem, né? Só tô especulando aqui. Mas é algo de se pensar, viu? Infelizmente o rapaz não deve ser lá muito experiente, né? E tá levando esse papinho todo como se fosse verdade absoluta. Acreditando no caô, de namorinho casto, de boniteza. Se eu fosse um malandro aí, eu ficaria com os dois olhos abertos, os dois ouvidos atentos para essa situaçãozinha aí, hein? Aliás, se fosse eu, nem acreditava nesse caô não, velho. Eu já tinha tratado de meter a rola logo, falso, dá o desce, some daqui. O cara quer levá-la pro shopping, o cara quer levar buquê de flores, mas peruca é bom nada. Então tem que dar, viado, viado. Que é foda, mano. Vai querer bancar a santinha pra mim enquanto os outros já comeram? Aí não, né? Porra. O mais é claro, né? Que é muito bom essa volta às tradições, esteja acontecendo. Não quero gorar o casal aí, né? Mas fica a pergunta na hora. Isso aí mesmo é uma volta às tradições? Ou é algo feito só pra ficar bonitinho perante os amiguinhos e parentes, hein? Outra coisa aqui que eu tô lembrando ali esses dias é a de um cara, de um blog americano. O cara é meio metido a porra, mas ele escreve uns artigos cabulosos, né? Vou até traduzir esse artigo, que depois eu vou ver se depois eu lanço, que é muito interessante, muito engraçado até. Que ele conta, né, como ele chegava nessas igrejas do americana, estilo igreja evangélica. Ele chegava nessas tais virgens aí renascidas, jogava um papo tal e comia. E o melhor de tudo, né, que essas minas estavam meio, como elas estavam fazendo um papelzinho de santinha, então elas não davam. Ou, e como nessas igrejas só tem bobalhão, chegava lá um maluco todo metido a caça, malandrão, jogava aquele papo e faturava, né, meu irmão? Pau pra dentro.
Como eu falei, o artigo é bacana. Vou ver se publico aí. Se ficam de olho, é um artigo chamado Baladas de Domingo de Manhã. Vale a leitura, hein? Ficou aviso. E pra finalizar, fechando aqui a matéria, fiquei imaginando como é que ficaria se o malandro descobrisse que a mina é caoseira, né, mano? Tu perde um tempo do caralho só ali no beijinho, no abracinho, mãozinha dada, tal, castidade. Aí tu chega em casa, tentando ligar pra mina, a mina não atende, pá, será que ela tá com alguma coisa? Aí tu chega na casa, escuta aquele barulho de cama. Aí tu abre a porta e vê aquela cena ali, estilo filme pornô, a mina fazendo anal giratório no bombado, pá. Puta que pariu! Engraçado que pro bombado não tem esse lance de castidade, né? Eu fico imaginando, será que o coitado fica louco? Será que ele desmaia? A pena, né? Matrix é uma desgraça. Matrix fode com a vida do homem. Mas uma coisa eu sei, esse tipo de coisa, se no fim dessa traição, alguma coisa, a mina deveria ser processada por estelionato. Porra, eu gosto de noticiar essas coisas, porque é bom ver que de vez em quando a justiça funciona, né? Matéria saída no dia 18, no sonoticias.com.br, lá em Sinop, homem agredido por mulher consegue benefício da Lei Maria da Penha. Um homem vítima de agressão física, patrimonial, psicológica e moral, porra, casou com capeta, hein? Praticada pela ex-namorada, ó, detalhe, ex-namorada, nem precisa ser esposa. Seguiu uma decisão judicial pouco comum em Mato Grosso e também no Brasil. A terceira Câmara Criminal do Tribunal de Justiça de Mato Grosso acatou os argumentos de defesa dele e decidiu aplicar medidas protetivas urgentes previstas na Lei Maria da Penha para que a acusada se mantenha longe da vítima. A decisão foi preferida no dia 13 deste mês. De acordo com explicações do advogado da vítima, a acusada está impedida de aproximar do ex-namorado em distância inferior a 500 metros, além de ter que ficar longe da moradia ou local de trabalho dele. Também de manter qualquer tipo de contato com ele, que seja por telefone, e-mail, qualquer outro tipo de e-mail, direto ou indireto. Em caso de descumprimento da decisão, ela poderá responder por crime de desobediência. Cara, isso é muito bom, isso é excelente, assim que se faz, porra. Vez do malandro aí perder a cabeça, meter a mão na cara dela e dar merda pra ele, o que ele fez? Ele fez o correto, foi na justiça e exigiu seus direitos. Assim que se faz. Se você que tá me escutando aí sabe de algum caso, ou é vítima desse tipo de violência, não tenha medo, rapaz. Não tenha medo de procurar a polícia não e fazer uma denúncia baseada na Maria da Penha. A lei tá aí pra ser usada, meu filho. E se o PM te sacanear lá, ó, grava o nome nele, vai lá na corregedoria e denuncia o cara por mau atendimento. O cara vai se fuder, meu filho. Muitas vezes a gente só se fode, que seja por ignorância, preconceito aí. Quando a gente é lesado, a gente deixa de ver a lei se tem algum jeito que a gente possa ser ajudado. Então, amigos, não importa o que aconteça, se você se acha lesado, não se faça de rogado e consulte um advogado. Às vezes até uma simples consulta, que pode custar aí uns R$50, pode esclarecer muita coisa e quem sabe pode ser o começo de um futuro processo em sua defesa. Caras, sempre usem a lei a seu favor. No dia 19, no site Vida e Estilo do Terra, saiu a seguinte reportagem, que 43% dos homens preferem desistir da vida sexual a perder o seu emprego. Os homens casados e com filhos fariam grandes sacrifícios para garantir a vida de família. De acordo com a pesquisa do cassino online Roxy Palace, do Reino Unido, 43% dos entrevistados viveriam sem sexo se isso significasse manter seus empregos. Os dados são do jornal Daily Mail. Você pode achar absurdo, porra, o cara quer ficar sem nada, como é que é isso, mano? Quer se meter do que ficar sem emprego? Isso aí pode parecer absurdo, mas eu vejo que tem um fundo de lógica nisso. Vamos ver. O homem, quando é casado, na sua maioria, tem algo que está longe de ser chamado de vida sexual. Vamos falar a real aqui.
A não ser, é claro, né? Que ele seja um bom cafajeste, que ele coma umas GPs por fora, ou que ele manje da real de uma forma pesada e consiga deixar a tua mina no pianinho, né? Mas, de qualquer jeito, a maioria dos caras aí só toma no cu. Mas vamos prosseguindo aí. O homem, né? Pelo menos o homem comum, que é uns 80% da população, só é alguma coisa se ele tiver dinheiro e destaque social. Não pode ser legal, altruísta, tem amigo de todo mundo. Mas sem dinheiro, meu filho, não é porra nenhuma. E é o que eu falo isso com propriedade, que como eu sou pobretão e sovinão, então eu não fico esbanjando e tô cagando e andando pros outros. Cagando e andando pra mostrar status. E eu vejo que as pessoas me olham assim como se fosse um verme. Mas antes que perguntem, até acho bacana isso, que eles me ignorem, porque isso me permite um certo nível de invisibilidade social que acaba me ajudando, né? Porque às vezes quando acontece coisa de festinha, reúne pra pedir dinheiro, eu saio fora, não pago e ainda como de graça. Só um aviso aí, ó. Sempre entra de penetra nas festas, foda-se o que fala. O bagulho é economizar, velho. O bagulho é ser sovina. Mas prosseguindo, o homem não é que nem a mulher, que seu valor social é ligado com a sexualidade. Vou te dar um exemplo. Na sociedade, um cafajeste que passa rolo em todos e é bonitão, vale menos que um homem rico, por exemplo. Mas o contrário, uma mulher bonita tem mais valor social que uma mulher rica, não é verdade? Claro que a gente tem que lembrar, né? Que essa visão não vale tanto quanto o assunto da preferência sexual feminina. Só lembrar aquele caso do Eike Batista levando chifrada do bombeiro. Entendeu? Pra mulher vale mais o cara ser foda, bombado, fama de cafa do que rico. Se o cara conseguir combinar essas três características, o cara vai ter uns 3 mil filhos aí por aí se quiser. Mas finalizando, nessa época onde as pessoas dão mais valor ao seu status do que ao seu próprio bem-estar, é de se esperar mesmo que não seriam poucos aqueles que prefeririam ser broxas do que ter que perder seu prestígio na sociedade. Quer dizer, são menos escravos da aparência. Idiotas. Opa, outra notícia saída no dia 21 no Correio do Estado. Sem acordo, filho do humorista Carlos Alberto de Nóbrega pode ficar 30 dias preso. O cara tá na cadeia desde terça-feira, dia 19, por uma dívida de pensão alimentícia. Eles estão tentando um acordo com a ex-mulher. E se não tiver esse acordo, ele vai ficar 30 dias preso. E o débito continuará. Mas ele não poderá ser preso novamente, afirmou Vinícius, acho que foi o irmão dele. Segundo advogado, Maurício deposita mensalmente 70% do valor da pensão, além de pagar escola, seguro-saúde, despesas de vestiário, IPTU e condomínio onde a filha mora com a mãe. A justiça colocou na cadeia justamente quem paga tudo. Ele não consegue pagar o valor integral e corrigido nos valores de hoje, afirmou Vinícius. Esse dinheiro não existe, não tem onde lhe tirar e ele não quer a ajuda do meu pai. Já um homem de 45 anos, declarou o irmão dele. Olha que estranho, não tô vendo ninguém aí falar. Ai, que absurdo, um homem tendo que pagar isso tudo e ainda ser preso, que não sei o quê, que injustiça. Mas é isso aí, o pessoal não percebe que eles não terão desconto na justiça. O sistema é contra o pai. O pai despreparado, então, é praticamente um boi na fila do abate. A única coisa que se pode falar num caso desses é: cuidado, meu filho. Se arrumar um filho por aí, já deixa o advogado ali do teu lado e consulta ele para saber como é que diminui teus riscos aí de se fuder. Outra notícia saída no dia 21, no Correio do Estado, é que foi aprovada a MP que prioriza a mulher na Minha Casa, Minha Vida. O plenário da Câmara Federal aprovou no dia 19 a medida provisória 561/12, que transfere a propriedade dos imóveis financiados pelo programa Minha Casa, Minha Vida para a mulher em caso de separação. A MP seguirá para o Senado. O texto aprovado, como parecer do deputado Hugo Mota, vale apenas para os imóveis comprados durante o casamento ou união estável. No caso de haver filhos e de ele e o pai ficar com a guarda deles após a separação, o imóvel ficará com ele. A exceção à nova regra são os imóveis comprados com recursos do Fundo de Garantia, que possui normas próprias.
Vai lá, imbecil. Tu que é pobre, comprou teu barraquinho no maior suor, lá na minha casa, minha vida. Vai lá, meu irmão, paga tudo. Depois que tu pagar, a tua megerinha te dá um pé no rabo e te bota pra correr. Legal pra caralho, né? E se a justiça não tinha que examinar cada caso? Tá certo, sim, o pai ficar com a guarda, ele ficará com a casa. Mas Steven disse que o divórcio foi iniciado porque a mulher só queria parasitar um idiota pra pagar a casa dela e meter o pé no cara quando tudo tivesse pago. E aí? Se não é estelionato? E outra? Se por acaso a casa ainda tava sendo paga e os dois se separaram, o boi ainda vai ter que continuar pagando a casa? Eu não duvido que o outro vai ter que pagar. Isso aí é mais um exemplo de como o casamento tá sendo criminalizado cada vez mais. E o pior é ver uns tais conservadores aplaudindo isso aí, porra. Os mesmos idiotas que vêm ficar falando merda porque os homens estão fugindo de compromisso, que não quer mais se casar, que isso vai destruir a família tradicional. É, imbecis. Pior que esses cavalos não percebem que essas medidas tiram a vontade dos caras de casar. Pra que eu vou me... Por exemplo, eu. Pra que eu vou me casar? Se eu tenho o risco de perder boa parte que eu tenho, de ter que pagar uma casa pra uma mulher que separou pra mim só pra poder ganhar a casa e cair fora. E aí? Por que eu vou ter que ficar bancando estelionato dos outros? É como eu sempre gosto de falar, rapaziada. Vai lá, seu burro. Casa, caralho. Vai, vai. Opa, opa, opa. Essa reportagem aqui é bacana, hein? No dia 21, saiu no Globo que a Elba Ramalho tem recebido ameaças de grupos feministas. A cantora Elba Ramalho revelou ao Globo que tem sido vítima de ameaça por parte de militantes feministas por ser contra o aborto. Cristã e participante do movimento Pró-Vida, Elba fez o desabafo no camarim do Galpão da Cidadania, onde fez um show como parte da programação gratuita do Ministério da Cultura durante o Rio 20. Tá vendo aí, ó? Tá vendo aí? Isso aí vai pra aqueles que acham que feminismo tá do lado da mulher. Tá do lado do caralho, meu filho. Eles aí não são nada mais que mais uma ponta de lança pra guerra cultural que tá fudendo com o Ocidente. Se realmente esse feminazismo, ou femisanctas, né? Que é um bom termo. Quem não sabe, os sanctus aí é naqueles retardados que foram presos pela Polícia Federal. E que as opiniões não diferem muito das feminazes, na minha opinião. Só leu que muitas dessas loucas escrevem em seus blogs. Mas prosseguindo, se o feminazismo ligasse mesmo pra mulher, eles iriam respeitar opiniões como a dela e não iriam destinar peladas em frente a uma igreja cheia de mulheres que estavam lá pra rezar na boa. Quer dizer, elas estão respeitando essas mesmas mulheres. Depois fala que o machismo é isso, que o machismo é aquilo, mas o machismo não manda um monte de homem pelado lá com a pica de fora dançando em frente de uma igreja pra incomodar as fiéis. Não é mesmo? Mas é uma pena que muita gente ainda trata o feminazismo como mais um movimento social respeitável e não como um agrupamento de psicopatas a serviço de uma nova ordem mundial macabra. Bem, senhores, estou terminando mais uma edição do Jornal da Real. Lembrando sempre que, por favor, compartilhem, indiquem aos amigos, indiquem aquele seu amiguinho manjinho pau no cu, para que escute aí e vê se abre os olhos dele. Deem sugestões, me avisem aí por e-mail, Facebook, pelos fóruns, MP, não importa. Se tu vê uma notícia aí que tu, porra, isso é legal de comentar lá e tal, manda aí que eu dou uma comentada aqui, dou uma zoada, se possível, pra galera ficar ciente das coisas. Lembrando de novo, pra rapaziada ficar ligada lá no MDI, pra essa campanha aí dos jornais, de publicar um texto no jornal. Imagina só, rapaziada, um texto nosso, texto realista, um texto sobre o homem saindo numa Folha de São Paulo, no Estadão, pra, sei lá, milhares, milhares de milhões de pessoas lerem e ficarem mais cientes desta nossa causa aí de reerguer o que o homem representa para a sociedade. Ia ser lindo, né? Ia ser? Bem, senhores, vou ficando por aqui. Espero que tenha gostado do programa desta semana. Então, fiquem com Deus. Até a próxima semana, se possível. Aqui quem falou foi James Baron, o agente 0051, diretamente dos quartéis-generais da BIM.
There's a man who leads a life of danger. To everyone he meets, he stays a stranger. With every move he makes, another chance he takes. Odds are he won't live to see tomorrow. Secret agent man, secret agent man. They've given you a number and taken away.